Podemos começar? Acho que, bom, se vai entrar mais alguém, vai ser no decorrer Ah. do tempo, né? Vamos lá então. Bom dia a todos. Bom Bom dia, dia. pessoal. Beleza. Hoje, pode passar, Luiz. Ah, perdão. Nós vamos falar. O tema principal da aula vai ser o transporte público. Nós vamos começar com falar de gramática sobre os verbos no futuro. Nós já vimos os verbos no presente, no passado, e agora a gente vai ver alguns verbos no futuro. Vamos começar por molhar. No futuro fica molharei, tu molharás, você molhará, ele, ela molhará, nós molharemos, a gente molhará, eles, elas molharão. Alguém quer repetir? Sim. Por favor. Eu molharei, tu molharás, você molhará, ela molhará, molhará. Nós molharemos, a gente molhará, elas molharão. Muito bem. Mais alguém quer repetir? Não? Ismila, não quer repetir? Eu molharei, tu molharás, você molhará, ele e ela molhará, nós molharemos, a gente molhará, eles e elas molharão. Muito bem, Dayana. Eu acho que a Yusmila está com o microfone desativado. Só um minuto. Yusmila, o seu microfone está desativado. Enquanto isso, mais alguém quer repetir? Acho que agora voltou. É. Agora sim. Sim, agora estamos te ouvindo. Você quer repetir? Sim. Ok. Eu morarei, tu morará, você morará, ela morará, nós moraremos, a gente morará, eles, elas morarão. Olha, na sua pronúncia está confundindo um pouquinho com a palavra morar. Você está falando um pouquinho parecido com morarei, morará, morarás. Tenta Ah. esse LH ali junto, tenta fazer um som de liá, como se fosse, tivesse um I e um A. Então, molharei, molharás, molhará. É esse o som que tem o LH, ok? Quer Tá repetir, bom. então? Sim. Eu morarei. Molharei, molharei. Amorialei, tá bom. Tu mora lá, você mora lá, ela mora lá, nós moraremos, a gente mora lá, eles, elas moram lá. Isso, com o tempo você vai se acostumando. É, melhorou um pouquinho, mas você tem que focar bem quando tem esse LH. Porque é como se, o som que a gente fala é como se tivesse um i ali no meio. Então você fala molharão. Molharão. Isso. A gente molhará. O LH, ele... O LH no português, ele emite o som dos dois L's que as pessoas têm no espanhol, sabe? Então, por exemplo, quando vocês falam luva, sabe? Juba, de chover, de chuva.
para a gente, o som dos dois L's no português é substituído pelo LH. Então, ali ficaria molharei, como se fosse no espanhol, teria os dois L's ali, sabe? Isso. Entendi. Obrigada. Beleza. Mais alguém quer repetir? Eu. Bom dia. Bom dia, Eric. Como vai? Tudo bem? Muito bem, e você? Também. Obrigado. De nada. Eu molharei, tu molharás, você molhará, ele, ela molhará, nós molharemos, a gente molhará, eles, elas molharão. Muito bem, isso mesmo. Obrigado. Mais alguém quer repetir? Se não tiver mais ninguém que quiser repetir, a gente vai passar para o verbo correr. Eu correrei, tu correrás, você correrá, ele, ela correrá, nós correremos, a gente correrá, eles, elas correrão. Alguém quer repetir? Eu. Pode repetir. Eu correrei, tu correrás, você, ela correrá, nós correremos, a gente correrá, eles, elas correrão. Muito bem. Mais alguém? Eu. Não? Ah, muito bem, Gabriel. Eu correrei, tu correrás, você correrá, ele, ela correrá, nós correremos, a gente correrá, eles, elas correrão. Muito bem. Isso mesmo. Mas alguém? Oi, Williane, você pode repetir outra vez, mais uma vez, a pronúncia? Sim, posso. O verbo é correr. Então, eu correrei, tu correrás, você correrá, ele, ela correrá, nós correremos, a gente correrá, eles, elas correrão. Obrigado, obrigado. Você quer repetir? Sim, quero sim. Ok, pode repetir. Eu correrei, tu correrás, você correrá, ele, ela correrá, nós correremos, a gente correrá, eles, elas correrão. Isso mesmo, muito bem. Obrigado. Gina, mais alguém? Eu? Pode falar. Eu correrei, tu correrás, você correrá, ele, ela correrá, nós correremos, a gente correrá, eles, elas correrão. Muito bem, isso mesmo. Mais alguém quer repetir? Não? Se não tiver mais ninguém que queira repetir, a gente vai passar para o próximo verbo, tá? Então, o próximo verbo é cair. Eu cairei, tu cairás, você cairá, ele, ela cairá, nós cairemos, a gente cairá, eles, elas cairão. Vamos repetir? Sim. Joseline tá mudando. Eu cairei, tu cairás, você cairá, ele, elas cairá, nós cairá, nós cairemos, a gente cairá, eles, elas cairão. Isso mesmo, muito bem. Eu cairei, tu cairás, você, ela, a gente cairá, nós cairemos, eles, elas cairão. Isso mesmo, muito bem. Muito rápido você, Yoselin. Mais alguém? Eu. Pode falar.
Eu cairei, tu cairás, você cairá, ele, ela cairá, nós cairemos, a gente cairá, eles, elas cairão. Muito bem, isso mesmo. Gabriela? Eu cairei, tu cairás, você cairá, ele, ela cairá, nós cairemos, a gente cairá, eles, elas cairão. Isso mesmo. Mais alguém quer repetir? Não? Se não tiver mais ninguém, a gente vai passar para o próximo, então. O próximo é o verbo fazer. É um verbo irregular. Então, fica posso perguntar uma coisa? Sim. Qual a diferença entre um verbo irregular e um verbo regular? Ok, essa é uma pergunta de... Pode. Nesse caso, Eric, o que acontece? Perceba que molhar, correr e cair, eles são regulares porque para colocar no futuro, ou no presente, ou no passado, você simplesmente acrescenta uma palavra. Então, por exemplo, molhar, continua molhar, mas no futuro você fica molharei. Já no fazer, não fica fazerei, entendeu? Por isso que ele fica irregular, porque você muda um pouquinho ali para poder conjugar aquele verbo no tempo correto. Então, não fica fazerei, fica farei. Por isso que ele é irregular. Ele tem uma diferença ali do verbo para poder colocar ele no tempo correto. Deu para entender? Qualquer coisa pode perguntar, que eu tento dar outros exemplos. Ah, o Eric caiu, acho. Ai, que pena. Pois. Mas depois eu volto. Se alguém ficar com alguma dúvida assim, gente, pode perguntar, tá bem? A gente tenta aqui. Sim. Tem algumas coisinhas. O português é uma língua muito ampla, muito às vezes até um pouco difícil para a gente mesmo. Sim. Então, tem algumas coisas. A gramática, assim, né? É muito difícil para a gente conseguir explicar algumas coisas da nossa gramática, da escrita da nossa língua. Muito obrigada por ter explicado isso. Imagina, mas pode perguntar. Vamos esperar ver se ele volta, que talvez ele até pergunte de novo, né? Mas enfim. Alguém mais tem alguma dúvida antes da gente conjugar aqui? Ah, ele voltou. Não. O Eric. Oi! Oi! Desculpa! Meu computador reiniciou. Certo, não, tudo bem. O Windows tá atualizando, olha só. Ah! Ela me desligou. Logo volto. Mas entendi. Muito deu obrigado. Pra entender? Ah, sim. Entendi. Tá bom. Obrigado. Tchau. Desculpa a interrupção. Imagina. É ótimo que vocês tenham essas interrupções, que deve ser tirando dúvida de vocês, né? Mas enfim, sim, vamos lá. E a sua dúvida pode ser a dúvida de outra pessoa também. Então, gente, nunca segurem uma dúvida, por mais simples que ela possa ser, assim, na sua cabeça. Perguntem mesmo. Sim, isso mesmo. Então, vamos lá conjugar o verbo fazer. Eu farei. Tu farás, você fará, ele, ela fará, nós faremos, a gente fará, eles, elas farão. Alguém quer repetir? Eu. Pode falar. Eu farei, tu farás, ele, ela fará, nós fará, a gente faremos, eles, elas farão. Isso, você só trocou ali que você falou nós fará e a gente faremos, é o contrário. Nós faremos. Nós faremos. Isso, nós e a gente faremos, fará. A gente fará, eles, elas farão. Isso mesmo, muito bem. Obrigada. Eu. Pode falar. Eu farei, tu farás, você fará, ele, ela, a gente fará, nós faremos, eles, elas farão. Isso mesmo, muito bem.
Mais alguém? Eu. Pode falar. Eu farei, tu farás, você fará, ele fará, nós faremos, a gente fará, elas, eles farão. Isso. Só que você, você fará, não você farará, tá? Você disse, então é você fará. Fará. Ok? Uhum. Mas tá, muito obrigada. Bem, tá ótimo a sua pronúncia. Mais alguém? Eu. Pode falar. Eu farei, tu farás, você fará, ele, ela fará, nós faremos, a gente fará, eles, elas farão. Isso mesmo, muito bem. Mais alguém? Não, se não tiver mais ninguém, vamos passar para a próxima explicação. Ok. Então, tem um detalhe para a gente usar a forma no futuro. Essa forma, essa conjugação que nós acabamos de fazer em todos esses verbos é uma forma mais formal de se falar. Mas existe uma forma que a informal, que é o que a gente fala no dia a dia e que vocês vão, com certeza, ouvir muito mais falar por aí. Que é quando a gente acrescenta o verbo ir antes do verbo que a gente vai usar. Então, por exemplo, a frase que nós temos aqui é: amanhã vou treinar no parque logo cedo. Essa é a forma informal que nós usamos no dia a dia. A forma formal ficaria: amanhã treinarei no parque logo cedo. As duas frases estão corretas. E se você falar as duas frases, todo mundo vai entender o que vocês estão falando, ok? Então, quando uma pessoa também falar para você ou a forma formal ou a forma informal, tem o mesmo significado. Então, vou pensar aqui em outra frase para usar de exemplo. Eu vou comer bolo. Ou eu comerei bolo. Os dois significados são os mesmos. Só que quando eu digo eu vou comer bolo, eu estou usando a forma informal. E quando eu digo eu comerei bolo, é a forma formal da frase. Com outra pessoa, outro pronome, vou usar. Eles vão ao parque amanhã. Não, pera. Vou usar outro exemplo. Eles vão correr no parque amanhã. Essa é a forma informal. Se eu falar eles correrão no parque amanhã, eu estou usando a forma formal, ok? Então, quando vocês usarem a forma informal, o que vocês vão conjugar é o verbo ir. O verbo ir no sentido de eu vou, tu vais, você vai, ele, ela vai, nós vamos, a gente vai, eles, elas vão. E aí, o outro verbo que vocês quiserem usar não conjuga, ele fica normal, ok? Isso quando vocês forem falar de forma informal. Quando vocês forem falar de forma formal, vocês vão conjugar o verbo que vocês estão falando, beleza? Vocês têm alguma dúvida quanto a isso? Não, não? Eu não. Tá, muito bem, então. Se alguém tiver dúvida, pode falar, tá? Mas se ninguém tiver, a gente pode mudar para os advérbios. Nas semanas passadas, nós já vimos, né, alguns advérbios. Nós vimos já advérbios de tempo e advérbios de lugar. Hoje, nós iremos ver advérbios de intensidade, que é quando você quer dar mais ênfase à sua frase. Então, nós temos intensidade para aumentar a intensidade da frase. Elas são muito, demais, em excesso, bastante, mais, demasiado, tudo, todo, por completo. Então, por exemplo, vou usar um advérbio em uma frase aqui. O Luiz é muito forte. Eu estou usando uma frase de intensidade aqui. O advérbio é muito. Então, eu podia falar que o Luiz é forte, só que eu quero dar intensidade nessa frase. Então, eu digo que o Luiz é muito forte. Ok? Então, aí já aumenta muito a intensidade que eu quero dar na minha frase.
Outra, por exemplo, hoje eu vou estudar bastante, ok? Bastante é o meu advérbio de intensidade. Eu poderia falar só eu vou estudar. Só que como eu quero dar ênfase que eu vou, não vou só estudar, mas eu vou estudar bastante, ok? Então, estou dando intensidade ao que eu vou fazer, ok? Mas nós também temos intensidade negativa, que é para você diminuir a intensidade do que você está fazendo. Então, se eu vou dizer, eu vou comer pouco bolo, isso significa que eu não, o quanto que eu vou comer, eu estou dando um detalhe na minha frase, eu podia só dizer que eu vou comer bolo, mas eu quero dar esse detalhe de que eu vou comer pouco bolo. Isso aí, então, é um advérbio de diminuir a intensidade, ok? Alguma dúvida quanto a isso? Não, eu não. Não. Okay. Vocês querem repetir os advérbios? Falar eles, pronunciar? De intensidade? Eu. Ok. Muito, demais, em excesso, bastante, mais, demasiado, tudo, todo, por completo. Isso. Muito, menos, nada. Isso. Muito, demais, em excesso, bastante, mais, demasiado, tudo, todo, por completo. Pouco, menos, nada. Isso mesmo. Mais alguém? Eu quero. Bom dia. Bom dia. Ah, aqui, ó. Muito, demais, em excessos, bastante, mais, demasiado, tudo, todo, por completo. Pouco, menos, nada. Isso mesmo. Quanto, tanto, quase. Isso. Olha, em relação ali, ó. Tão, quanto, quão, tanto, quase. Tá bom? Luiz, me ajuda um pouquinho, tá? Vou tentar explicar aqui. Mas, tá. Por exemplo, se eu digo que o Luiz é tão alto quanto o Eric. Eu sou... Oh. Ok, Luiz, me ajude aqui um pouco. Pode falar. Esse tão, quanto, quão, tanto ou quase, ele é um advérbio de intensidade, mas que é meio que de comparação. Então, por exemplo, o exemplo que a Williane usou, por exemplo. O Eric é tão alto quanto eu. Isso quer dizer que o Eric é alto, né? Só que esse advérbio, ele dá um complemento ali de intensidade que faz com que você entenda que nós somos parecidos nesse ponto, sabe? Um outro exemplo, a Williane fala espanhol quase tão bem quanto a Yusmin, sabe? Então, esses advérbios, eles complementam, ele não tem uma intensidade de para mais ou para menos, ele é neutro, mas ele serve ali para que você tenha uma comparação, que você foque, que você dê uma intensidade ou uma... algum complemento ali que ajude a entender o contexto que você quer passar. Mas ele é mais utilizado como comparação mesmo. Isso. Tá. Ok. Entendi. Tá bom. Obrigada. De nada. Mais alguém tem alguma mais dúvida? Alguém? Não? Mais alguém quer repetir? Não? Se não tiver ninguém que queira repetir, a gente pode passar para o próximo tema. Vamos falar da moeda brasileira, o real. Aqui nós temos as notas, todas as notas que nós temos, mas atualmente nós também temos a nota de R$200, que é recente, então por isso que ela não está aparecendo aqui, mas vamos falar dessas que estão aqui.
temos aqui a primeira, a nota primeira e menor, né? A nota de R$2, logo abaixo, ali em roxinho, a nota de R$5, R$10, R$20, R$50 e R$100. Em relação às moedas, essa primeira moedinha, que é a menor, é a moeda de um centavo. Hoje em dia, não tem mais a circulação dessa moeda, correto, né, Luiz? Não existe mais a circulação dela. Há bastante tempo já que não tem, mas as outras têm, todas estão em circulação, que é a moeda de 5 centavos, 10 centavos, isso, 25 centavos, 50 centavos e a moeda de 1 real, que é a maior zona. Essas notas, as notas apenas, elas têm vários mecanismos para evitar que sejam falsificadas. Eu vou mandar um link aqui para vocês, que se vocês quiserem depois baixar, é uma cartilha sobre a nota do real brasileiro. E nessa cartilha, ela vai mostrar para vocês em imagens esses elementos de para evitar fraude, para evitar que as notas sejam duplicadas e vocês acabem pegando uma nota falsa e repassando, tá? E isso gere problema para vocês. Lá vocês vão ver que existem alguns elementos, como a marca d'água das notas, alto relevo, faixa holográfica, enfim. E para vocês conseguirem reconhecer a diferença entre uma nota falsa e uma nota verdadeira, tá? Isso é bem importante. Até nós, assim, é muito comum que as pessoas caiam nesse tipo de golpe, sabe? De acabar recebendo uma nota falsa, enfim. Então, eu mandei ali ó, no chat para vocês verem, se vocês tiverem interesse, vocês abrirem essa cartilha e verem tá, algumas dicas de como não acabar pegando uma nota falsa ou reconhecer essa nota falsa, ok? As moedas... Opa, perdão. Pode falar. Não, eu ia só complementar. A maneira mais fácil da gente identificar uma nota falsa mesmo é contra a luz. Vocês veem lá a marca d'água, que é o Eliane... falou aqui pra gente. Então, é só contra a luz ali, se você não vê alguma coisa que... A marca d'água, né? Que é uma coisa transparente, que você só vê contra a luz mesmo, essa nota é falsa. Então... Sim. Só isso. Prestem atenção também na textura da nota, porque isso é uma coisa bem característica também, a textura que você sente na nota. Ok? E as moedas, elas não são normalmente falsificadas. Eu, pelo menos, nunca ouvi dizer de ter problema assim, com moeda falsificada. Então, não precisam se preocupar, ok? Pode passar para o próximo. Tem aqui uma coisa que é um mecanismo antifurto que foi criado pelo nosso governo. Que ele, essa manchinha rosa nas notas, se algum dia... vocês pegarem uma nota, qualquer que seja o valor da nota, que esteja com essa mancha rosa, não aceitem, ok? Se vocês, por acaso, pegarem esse tipo de nota em banco, vocês vão ter como devolver para o banco. Mas se vocês pegarem esse tipo de nota, por exemplo, em troco de mercado ou alguma coisa assim, vai ser um pouco mais difícil. Então, vocês têm que ficar atentos, porque se vocês verem essa manchinha, é uma nota falsa, ok? Isso é um mecanismo que é usado para identificar... que acontece essa mancha na nota, que é quando se identificam que é uma nota falsa, ok? E aí, então, tomem cuidado se vocês pegarem, por acaso, uma nota dessas, não sei. Só uma correção. Essa não significa que a nota é falsa, ela significa que ela foi roubada, digamos assim. Então, os caixas eletrônicos, tanto de bancos quanto caixas eletrônicos de supermercados, enfim, eles têm esse sistema antifurto, então... É muito... Antigamente era mais comum aqui no Brasil de se explodirem caixas eletrônicas para poder roubarem as notas. Então, quando tentam fazer isso, há um mecanismo nos caixas eletrônicos que mancham as notas. E isso significa que aquela nota advém de algum roubo, alguma coisa assim. Então, é isso que significa normalmente, essas manchas. Tá bem? E aí é por isso que elas têm... A gente tem essa precaução com ela porque algo ali aconteceu para que aquela nota esteja em circulação. Ai, obrigada, Luiz. Desculpa, eu trabalho em basicamente um banco, então por isso que essas coisinhas assim eu tenho um conhecimento, eu gosto de passar porque eu acho interessante também. Sim.
Inclusive, é bem, eu descobri agora sobre essa manchinha rosa, então. Mas, de qualquer forma, se vocês acharam uma nota dessa, é uma nota que não tem validade, né, Luiz? Isso. Então, vocês têm que tomar cuidado e não aceitar. Pode passar. Aqui nós temos algumas comparações. A nota de R$2 em relação ao dólar e ao bolívar venezuelano. desculpa, aqui nós... eu não sei que tinha meu microfone desligado. Eu estou me riendo porque é impossível saber o valor de dólar e colocar assim em uma apresentação. Por quê? Porque o valor do dólar na Venezuela, ele sube todos os dias 2 a 3 vezes em um dia. Entendeu? Na manhã é um valor, na tarde é outro valor. No dia seguinte é outro valor, depois da noite é outro valor. E ele continua subindo, ele nunca para. Eu não sabia que tinha o microfone desligado da computadora e estava me riendo do preço, né? Entendeu? Porque é muito baixo. Mas era por isso, desculpa. Desculpa. Isso aqui eu acho que é uma média comparada, mais ou menos, né? Porque como você falou, claro que muda diariamente, mas nós temos mais ou menos uma noção do quanto que está valendo, por exemplo, a diferença entre as notas, tá? Não quer dizer, óbvio, que esses valores que estão aqui são os exatos, que se vocês forem trocar dinheiro, vai ser esse valor exato. Porque como o Eric falou, tem uma mudança que é muito rápida, diariamente está mudando, enfim. Mas é uma média de mais ou menos quanto que vai custar esse dinheiro, tá bom? Luiz, você sabe falar esses números aqui? Ó, eu não conheço muito bem o bolívar venezuelano, gente. Mas os 36, por exemplo, em dólar, né? Hoje, eu tentando lembrar aqui um pouco agora, eu acredito que seja mais aproximado do que a gente está vivendo hoje. Porque o dólar para o real também está alto, né? Alguns anos atrás, também nem tantos anos atrás assim, nós éramos acostumados a ter o dólar a R$3, alguma coisa assim. Hoje eu acredito que está mais aproximado, porque de fato US$3,60 está quase R$20, que o dólar hoje, para a gente, um dólar está aproximadamente R$5. Então houveram algumas mudanças aí, claro, devido ao que a gente está vivendo, R$5,12. Pois é, então hoje o dólar tá alto para a gente aqui também, mas é mais ou menos isso. Então, por exemplo, 36 cents de dólar está aproximadamente R$2 para a gente, US$1,81, R$10, US$0,91 de dólar, R$5, US$3,62, R$20. Então, eu realmente não conheço muito bem a moeda venezuelana, então eu não sei o que seria ou o que converteria aquele valor ali. Mas hoje o dólar está um pouquinho alto para a gente também e seria mais ou menos isso. Isso eu acredito que em tempos atuais. Está bem atualizado até. Está bem trágico um pouco. Então, aqui dando sequência, US$9,50. R$50 é uma nota alta para a gente, então perceba, US$9, né, representaria R$50. Ah, essa é a nota de R$200 que o Eliane falou, que é muito nova. Eu acredito que não tem nenhum ano essa nota, né, Eliane? Não. Acho que não, veio esse ano. Foi feito, Então essa é uma nota nova. Uma coisa interessante também, que eu gostaria de ressaltar sobre as notas do dinheiro brasileiro levam sempre um animal atrás. E foi uma luta, teve petições e tudo mais aqui para definir qual seria o animal que levaria a nota de R$200. E aqui no Brasil, a gente tem o vira-lata caramelo, que é o cachorrinho de... Eu tenho vira-lata caramelo, inclusive. É o cachorro mais, é o animal mais amado do Brasil, que é um clássico. Todo o Brasil inteiro tem um vira-lata caramelo. E todo mundo queria que a nota de R$200 levasse o vira-lata caramelo. Então, na internet, as pessoas fizeram petições, fizeram votações para que o Banco Central brasileiro colocasse o vira-lata caramelo como representante dessa nota. Mas eles levaram em consideração ainda.
Mas acabou que não foi, aí ficou o lobo-guará, que é um animal que está quase em extinção no Brasil, infelizmente, mas é natural do Cerrado, do centro do Brasil ali. E também, claro, tem uma cultura, tem uma representatividade muito grande para o Brasil. Por isso que ele ficou. Mas todas as notas têm um animal. O da nota de R$50 é a nossa onça pintada, que vocês conhecem talvez como jaguar, eu acredito. Enfim, a onça pintada. Aqui vai o peixe, que a gente fala que o peixe, nossa, meu sonho é tomar nota do peixinho, porque até então era a nossa nota mais alta. Mas é só essas curiosidades mesmo. Sim. Pode falar. Até já chegou a vez da gente trocar, né? Ah, certo. Então, bom, essas são as moedas. Aqui já não tem aquela moeda de um centavo, que a Oliane falou também, que não, já não está mais em circulação no Brasil. A moeda de um real é a maior moeda em tamanho e também em valor. Então, ela tem sempre essa característica aqui. A moeda de 50 centavos ainda há em circulação a moeda antiga, que é um pouquinho diferente dessa. Ela é mais lisa e mais fina. No entanto, ela tem validade também. Então, se vocês encontrarem alguma moeda, receberem alguma moeda de 50 centavos que seja um pouco diferente disso, não estranhe. Eu suponho que vocês já tenham pego também. Enfim, é comum e ela ainda é aceita, está em circulação. A moeda de 25 centavos também pode ser, eu acho que é mais difícil hoje em dia, mas pode ser que você encontre a moeda antiga, que ela também é mais fininha e mais quadriculadinha, assim, e prata, ela não é dourada, e ela também tem validade, mas é mais difícil de você encontrar em circulação hoje em dia. Opa! A moeda de 10 centavos e a moeda de 5 centavos. Aqui tem algumas comparações das nossas moedas mais altas, porque acho que as mais baixas não teriam nem valor no dólar. Então, por exemplo, um real equivale a 19 centos de dólar e 50 centavos equivale a menos de 10 centos de dólar. Então, é o que teria de validade se vocês fossem, sei lá, trocar com esse objetivo do dólar. Transporte público de Curitiba. O transporte público daqui de Curitiba, gente, ele é reconhecido no Brasil como modelo. Algumas curiosidades também, aqui vocês já devem ter visto, quem vive aqui em Curitiba, as estações tubo e tudo mais. As estações tubo, foram modelo no Brasil todo, então, no Brasil todo não, né? Alguns lugares, Rio de Janeiro, por exemplo, pegou esse exemplo. E aí aqui fala um pouco do transporte integrado. Alguém gostaria de ler esse trecho aqui apenas para praticar um pouco aí a leitura? Eu gostaria. Por favor, Eric. A rede integrada de transporte coletivo de Curitiba, RIT, permite ao usuário a utilização de mais de uma linha de ônibus, com o pagamento de apenas uma tarifa. O processo de integração ocorre a partir de terminais de integração, onde o cidadão pode desembarcar de uma linha e embarcar em qualquer outra dentro daquele espaço, sem um novo pagamento. Isso aí. Então, o que quer dizer? Aqui em Curitiba é integrado. Então, se você, por exemplo, precisa sair de um bairro na zona norte de Curitiba e para ir para a zona sul, é muito comum que em outras cidades, se você tiver que pegar mais de um ônibus para chegar no seu destino, você tenha que pagar passagem por cada ônibus que você pegar até chegar lá. Aqui em Curitiba, não. Se você, aqui tem as redes integradas, tem os terminais e as estações tubo. Então, assim, esses terminais integram. Então, existe o terminal, por exemplo, aqui no centro de Curitiba tem a estação tubo aqui da Frase Correia, que é ali do shopping estação, que é essa aqui da imagem que a gente está vendo. Se você precisa, por exemplo, sair do Santa Cândida, que é um bairro distante do Capão Raso, para chegar até lá, você consegue fazer algumas integrações, descer nesse tubo aqui, esperar um outro ônibus, entrar nesse outro ônibus sem ter que pagar uma passagem. Então foi isso que o Eric leu aqui para a gente.
Aqui em Curitiba, permite que você faça a integração, que você pegue mais de um ônibus, dois, três ou quatro, se for necessário, sem ter que pagar uma nova passagem. Claro, ressalto que isso acontece se houver algum terminal de integração, porque existem alguns ônibus que você precisa pegar que não tem um terminal de integração, ou então, para que você integre, você pegue um ônibus pagando uma passagem só, você tem que fazer uma volta muito grande. Então, às vezes, não compensa e é preciso que você desça do tubo e vá andando pegar um outro ônibus. Mas, normalmente, tem essa possibilidade aqui de você andar pagando um ônibus, uma passagem só. Alguém mais gostaria de ler o... Perdão? Eu, por exemplo, eu moro em Colombo, que é da região metropolitana de Curitiba. Eu tenho duas opções. Uma opção, eu posso usar a rede integrada de ônibus, que é o que eu faço. Quando eu vou para a faculdade, eu pego três ônibus diferentes. Então, eu pego um que é aqui no meu bairro, que ele me leva até o terminal do Santa Cândida. Do Santa Cândida, eu pego este ônibus vermelho que vocês estão vendo aí. Eu pego o Santa Cândida Capão Raso. Paro em outro terminal, e desse outro terminal, eu pego um terminal que me leva nas proximidades da minha faculdade. Então, eu pego três ônibus diferentes, eu paro em dois terminais e pago uma passagem só, nisso tudo. Outra opção que eu teria, mas isso quando eu estudava no meu colégio antigo, quando eu fazia ensino médio, eu poderia fazer todo esse processo também, ou eu poderia pegar um ônibus que me levava diretamente ao centro, mas aí não passaria em nenhum terminal. Ele me levaria até o centro diretamente, só que de lá eu teria que pagar novamente outra passagem. Então, eu gastaria mais dinheiro. Eu sempre preferi a rede integrada de ônibus. Para mim, sempre acabou sendo mais fácil, mais barato. E vocês podem optar por isso, né, gente? Bom, eu vejo dessa mesma forma também. Se eu posso economizar ali, porque... Já, daqui a pouco a gente vai ver o preço das passagens, né, dos bilhetes de ônibus aqui em Curitiba. Vocês vão entender um pouquinho do que a gente está falando. Ai, cada passagem era uma facada no nosso coração. Sim, tem aumentado muito, assim. Sim. Mais alguém gostaria de ler isso aqui para praticar um pouco a leitura e, enfim, fixar um pouco mais isso? Tá bem, então. Eu posso? Opa, então pode, por favor. A rede integrada de transporte coletivo de Curitiba permite ao usuário a utilização de mais de uma linha de ônibus com o pagamento de apenas uma tarifa. O processo de integração ocorre a partir de terminais de integração, onde o cidadão pode desembarcar de uma linha e embarcar em qualquer outra, dentro de aquele espaço sem um novo pagamento. Muito bem. Obrigado. Mais alguém? Gente, essa é uma oportunidade muito bacana de vocês treinarem a pronunciação, hein? Porque tem algumas palavras que a gente reconhece que é muito parecida com o espanhol. Então, é bom aqui que vocês pratiquem um pouco a leitura, até porque no dia a dia a gente vê, tem muitas coisas, né, que é preciso, e a leitura ajuda bastante. Tá, Luiz, eu quero. Por favor, vamos lá. A rede integrada de transporte coletivo de Curitiba permite ao usuário a utilização de mais de uma linha de ônibus com pagamento de apenas uma tarifa. O processo de integração ocorre a partir de terminais de integração onde o cidadão pode desembarcar de uma linha embarca em qualquer outra dentro daquela espaço sem um novo pagamento. Certo. Olha, eu vou apontar só algumas correçõezinhas que são de palavras que são muito próximas do espanhol, então acaba sendo um pouco cômodo ali, um pouco fácil a gente acabar misturando um pouquinho. Mas integração, a gente não... Sempre tomar o cuidado ali de não levar por integração
ou ocurre, por exemplo, porque algumas pessoas aqui no Brasil podem não entender. Algumas, claro, integração acaba sendo um pouco mais fácil de entender, mas ocurre ou una, por exemplo, porque eu sei que é muito próximo, gente, é fácil da gente confundir mesmo. Mas são alguns detalhes assim que trazem mais próximo do que o português é mesmo, e vocês se sentem um pouco mais em casa aqui com a pronunciação correta. Então, ó, integração e ocorre. Ocorre. Essa palavra pode ser um pouquinho complicada. Se vocês quiserem repetir aí para si mesmo, pode ser interessante. E uma também, eu acho que é o mais fácil da gente confundir com una. Então, só também tomar um cuidadinho aí com uma. Mas a pronunciação no demais está perfeito. Parabéns. Mais alguém? Eu. Vamos lá. A rede integrada de transporte coletivo de Curitiba permite ao usuário a utilização de mais de uma linha de ônibus com o pagamento de apenas uma tarifa. O processo de integração ocorre a partir de terminais de integração onde o cidadão pode desembarcar de uma linha e embarcar em qualquer outra dentro daquele espaço sem um novo pagamento. Bem. Mais alguém? Eu. A rede integrada de transporte coletivo Curitiba permite ao usuário utilização de mais de uma linha de ônibus com o pagamento de apenas uma tarifa. O processo de integração ocorre a partir de terminais de integração onde o cidadão pode desembarcar de uma linha, embarcar em qualquer outra dentro daquele espaço sem um novo pagamento. Espaço. Muito bem, perfeito, Yasmina. A Helenice está com a mão levantada. Pode falar, Helenice. Oi, bom dia. Bom dia. Bom dia. A rede integrada de transporte coletivo de Curitiba permite ao usuário a utilização de mais de uma linha de ônibus com o pagamento de apenas uma tarifa. O processo de integração ocorre a partir de terminais de integração, onde o cidadão pode desembarcar de uma linha e embarcar em qualquer outra dentro daquele espaço sem um novo pagamento. Ó, só vou pontuar novamente, porque pode ser importante. Ocorre, pode, a gente usa muito o som do O mesmo, tá bem? Então, quando tiver o som do O, ele normalmente tem um som próprio, bem único. Então, correto seria ocorre, e pode, ao invés de pude ou ocorre, tá bem? Então, só tomar uns cuidadinhos quando tiver a letra O, mas a pronunciação demais também está perfeita. Obrigada. Imagina. Tá mesmo, eu quero passei. Eu quero. Sim. Eu posso? Claro, por favor, Mica. Tá. A rede integrada de transporte coletivo de Curitiba permite ao usuário a utilização de mais de uma linha de ônibus com o pagamento de apenas uma tarifa. O processo de integração ocorre a partir de terminais de integração onde o cidadão pode desembarcar de uma linha e embarcar em qualquer outra dentro daquele espaço, sem um novo pagamento. Perfeito, show de bola, Mirna. Gente, tem algumas coisinhas que confundem, tá? Não tenham medo de errar. Sempre que tiver a oportunidade de ler assim, alguma coisa, participem. Porque talvez o seu erro pode aprimorar a fala do próximo.
que a gente consegue corrigir vocês. E a gente está aqui para isso, ajudar que vocês tenham, estejam mais próximos do nosso idioma, como vocês também querem estar. Então, não tenham receio também. Mais alguém gostaria de ler esse daqui? Ou acredito que tem alguns textos também nos próximos slides, a gente pode ter essas trocas. Eu acho legal comentar que a gente, quando está aprendendo outra língua também, a gente morre de vergonha, né, de falar, ler textos, coisas. E vocês, eu fico admirado, porque a pronúncia de vocês é, sim, muito boa. Vocês, como ele falou, são só algumas pequenas coisas, algumas palavras, que às vezes é muito parecido com o espanhol, e daí é mais cômodo, né, falar daquela forma, mas enfim. A pronúncia de vocês é excelente, sério, mesmo. Verdade. A gente entende tudo que vocês falam, e é só lendo, e algum, esses pequenos detalhes se vão com o tempo, né? Então, exato, é uma coisinha ou outra. É, no geral, vocês estão de parabéns. Eu falo, a Williane fala por mim agora, porque eu tô aprendendo espanhol, gente. Eu tô tentando aprender espanhol. E assim, espanhol é muito próximo do português, né? Vocês sabem disso. Mas é muito difícil. Tem muita coisa no espanhol que no português acaba sendo até um pouco mais prática. Mas assim, eu como aprendiz também do idioma de vocês, assim como vocês é aprendiz do meu idioma, entendo a dificuldade que vocês têm. Eu falo isso até porque muitas vezes eu também tenho receio de errar quando eu tento pronunciar alguma coisa em espanhol. Mas, assim, é super comum a gente estar aprendendo uma coisa nova, uma coisa que a gente cresceu já sabendo de uma forma. Então, ter essa troca é um pouquinho complicado mesmo. E se abrir a isso, se permitir ao erro, é o que faz com que a gente aprenda, né? As crianças, por exemplo, aprendem muito mais rápido um idioma. Porque a criança não tem medo de errar nunca, nunca. A criança simplesmente fala. Então, esse é uma coisa muito boa para a gente se permitir quando a gente está aprendendo uma coisa nova. Tá bem? Então, não tenham receio. Se tiverem qualquer dúvida a respeito de uma... O que significa permite? O que é utilização? Perguntem, sabe? Se tiver alguma coisa que a gente está lendo que vocês não saibam, perguntem, que essas trocas fazem com que a gente enriqueça mais o nosso vocabulário, e saia falando muito mais por aí. Tá bem? Vamos. Bom, aqui tem a tradução do que a gente leu antes, né? Caso vocês tenham alguma dúvida, leiam ali no espanhol para vocês mesmos, para vocês entenderem o que a gente estava falando antes, mas sempre fixem no português, tá bem? E o que eu tinha dito para vocês... sobre o valor da passagem, né, do bilhete de ônibus em Curitiba, e por que a gente acha tão importante a integração, porque hoje a passagem ela custa R$4,50 em reais, né? Então, assim, se você para você sair de casa hoje, você gasta no mínimo R$9. E R$9, gente, é um valor considerável. Então, assim... R$9 que eu digo para você ir e para você voltar, né? Então, se você precisa ir a algum lugar, você tem que pegar 2 ou 3 ônibus. Se você tivesse que pagar uma passagem por cada ônibus, você gastaria, no mínimo, R$18 para ir e voltar. Então, assim, por isso que a gente aqui acha muito importante a integração dos ônibus aqui em Curitiba, onde você pode sair daqui, dessa região aqui, e chegar aqui, passando por todo esse trajeto aqui, ó, pagando uma passagem só, sem ter que descer aqui, pegar outro ônibus e pagar por outro ônibus e assim por diante. Então, é isso que é a nossa rede integrada de transporte público aqui em Curitiba. Sim. Eu, por exemplo, igual eu falei, né, que eu pego 3 ônibus para eu ir para a faculdade. Considerando que eu só vai e volte sem passar em nenhum lugar, que eu não desço dessa integração... Eu gasto, em média, uns R$200 por mês para eu me transportar por Curitiba. Se, por acaso, eu tivesse que pagar R$4,50 por cada um desses 3 ônibus que eu pego, eu ia a pé. Gente, imagina, se a gente contabiliza isso no final do mês, é um valor ali que, sei lá, pode arcar com... um aluguel, talvez, sabe? Então, é por isso que é muito importante essa integração
E eu acho muito bacana essa integração aqui em Curitiba. O Eric levantou a mão, pode falar. Opa. E eu queria saber qual é a distância que tem desde um ponto a mais longe. Olha, Eric, essa é uma pergunta que eu realmente não vou saber te dizer honestamente, porque assim, hoje o transporte público aqui de Curitiba atende toda a cidade, a Curitiba inteira, todas as regiões. Então você pode sair da zona sul até a zona norte de Curitiba, enfim, e o transporte público vai te atender, ele vai te levar de um ponto até o outro. Agora, a distância exatamente, eu não sei te dizer. O que eu posso te garantir é que onde há, nas regiões onde há estações tubo, e o que são as estações tubo? São, deixa eu voltar aqui um pouquinho, é onde passam, essas são as estações tubo, normalmente elas podem ser um pouco menor, é só como se fosse só dois quadradinhos esse aqui, dois, até aqui, por exemplo, é uma estação tubo, e é cada, não sei, eu arrisco a dizer que a cada 200 metros, talvez, ou talvez um pouco menos, tenha uma estação tubo, que é onde passam esses ônibus biarticulados. Nós chamamos ou de vermelhão ou de biarticulado, porque tem essas duas articulações aqui. Então, onde passam esses biarticulados? Esses biarticulados, eles substituem, né, entre aspas, o metrô, o metro, o trem, sabe? Aqui em Curitiba nós não temos metrô, mas esse sistema de transporte supre bem essa necessidade, sabe? Então, a cada 100, 200 metros, mais ou menos, você vai encontrar uma estação tubo. E você pode descer a cada 100, 200 metros, ou subir a cada 100, 200 metros, em um ônibus desses, que sempre passam por um terminal, sabe? Mas, assim, realmente, não sei te dizer qual que é a distância que pode percorrer o transporte público aqui, mas que ele atende todas as regiões, atende. E... Mas... Perdão? Eu te perguntei isso, foi porque eu queria saber se, por exemplo, a professora Giuliani, ela pudera viajar de bicicleta motorizada. Isso é muito longe para viajar na bicicleta motorizada? Ou não? Olha, pode ser. Da casa dela para a universidade, faculdade. Para a universidade, eu não sei... qual que é a distância exata, mas eu sei que para o colégio antigo que eu estudava, a distância é de 11 quilômetros, se eu tivesse que ir de bicicleta ou a pé. Até, porque era bem no centro de Curitiba. Não sei se vocês já passaram pelo passeio público ou pelo Shopping Miller, que tem ali bem no centro, mais ou menos, né, no centro de Curitiba. Era mais ou menos, naquela região que eu estudava. Então, da minha casa, que é a região metropolitana de Curitiba, que é Colombo, era uma distância de 11 quilômetros. Ok. Da faculdade, eu honestamente não sei, porque eu nunca via de mas distância. É longe, certo? É, mas é longe. Eu demoro mais tempo para ir para a faculdade do que antigamente demorava para ir para o colégio. Então, é mais longe. Tá bom. Porque eu falo isso por esta razão. Eu comprei uma bicicleta em 100 reais. E eu coloquei um motor nela. E eu paguei por um motor R$600 no Mercado Livre. Agora, por R$700, eu tenho uma bicicleta motorizada e eu vou para todos os lados com ela. E não gasto tanto dinheiro no ônibus. Assim, se você compra uma bicicleta motorizada, fez um ótimo investimento, eu diria. Sim. Na sua própria. Porque uma bicicleta motorizada aqui, se você for comprar uma bicicleta motorizada... Pronto. Eu, por exemplo, não sei fazer um negócio desse, eu tenho que comprar pronto. E é muito caro uma bicicleta motorizada aqui no Brasil. Então, é uma ótima opção, porque, assim, é cômodo, você... Eu acredito que daria para ir de Colombo até a faculdade, por exemplo, de bicicleta motorizada, que não tem tanto esforço. Apesar de ser bastante longe, você levaria ali, pelo menos, eu acredito que uns 40 minutos, né? Dependendo da velocidade da sua bicicleta também. Mas uns 40 minutos para percorrer uma distância tão grande como essa, talvez não seja tão interessante. Mas você consegue ir, de fato, para qualquer lado aqui dessa forma, porque é muito mais fácil, né? Não é tão cansativo assim.
Tá bom, obrigado. Desculpa por a interrupção. Imagina. Pode interromper, sim. Tá, algumas perguntas que podem ser úteis aqui para vocês no dia a dia, para vocês andarem na cidade, para vocês se locomoverem, né? Vocês irem de um lugar ao outro. Alguém gostaria de ler? Vamos fazer da seguinte forma. Cada um lê uma pergunta. Daí, dessa forma, a gente tem espaço para todo mundo e não fique tão repetitivo assim. Pode ser? E aí, pessoal? Sim. Tá. Bom, por favor, Joseline, faça a primeira pergunta para a gente. Quanto custa a passagem de ônibus? De ônibus, por favor. Vocês sabem qual que é o valor? Se alguém quiser responder já, gente, para a gente também praticar os números, né, o que a gente viu anteriormente, vamos fazer uma conversação ou vocês preferem que a gente leia cada pergunta mesmo? Ah, tá. Entendi. Para repetir, não. Quanto custa a passagem de ônibus, por favor? A passagem custa R$4,00. Assim? Isso, perfeito. É R$4,50, mas a pronúncia tá maravilhosa, tá show de bola. R$4,50, tá. Isso. Obrigada. Imagina. O próximo? Alguém quer? Oi, eu posso? Oi. Tá, bom. Quanto custa a passagem de ônibus, por favor? O passagem de ônibus custa R$4,50. Maravilha, show de bola. Tá. Se vocês quiserem dar sequência às outras perguntas, então. Tá, quanto tempo desta estação até a estação de Dom Pedro, por favor? O tempo de viagem do estação de terminar o portão até a estação Dom Pedro é 5 minutos. É isso, show de bola, Mirka. Tá. Maravilhoso. Mais alguém, tá, gente? Eu tenho que trabalhar, só preciso enviar o link para preencher assistência, porque tem que sair, tá bom? Ah, tá bem. Você pode enviar para eu preencher. Eu vou perguntar lá no grupo, tá? Obrigada. Yasmila, você quer ler a próxima? Quero. Onde posso encontrar o mapa de cidade, por favor? Bom, essa é uma pergunta interessante, gente, para vocês também. Normalmente, nos terminais e também nas estações tubo, existe um mapa da cidade e um mapa onde passa cada linha de ônibus. Então, isso pode ajudar vocês também, se vocês estiverem precisando em algum momento, algum dia. Se vocês tiverem algum terminal, saibam que ali vocês vão encontrar o mapa da cidade. Tá bom. Obrigada. Um comentário também é em relação ao valor da passagem de ônibus. E isso eu vou me referir a Curitiba e região metropolitana. R$4,50 é o valor da passagem em Curitiba e dessa rede integrada que tem em Curitiba. Eu não sei se tem alguém aí que está como eu, mora em Colombo, ou mora em São José dos Pinhais, Rio Branco do Sul, enfim, nas regiões que estão em volta de Curitiba. Existe variação do preço da passagem nessas regiões. Eu não sei dizer qual é o preço de cada uma, porque como eu moro em Colombo, eu sei que aquele exemplo que eu dei para vocês, se eu pegar um ônibus que for direto para o centro, não é R$4,50. É bem pouca diferença, eu acho que é R$4,60 ou R$70, mas tem uma pequena diferença sim. E cada um dos municípios pode ter uma variação de preço, sim, ok? Então, aí depende do lugar que vocês estão. Em relação a como é o transporte fora do Paraná, eu não faço ideia.
porque daí nunca peguei nenhum tipo de transporte público fora do Paraná. Por exemplo, a Yoselin mora lá no, tá no Acre, né? Tá em Rio, em Rio Branco. Então, eu não tenho como saber como é o transporte de lá, mas aqui da nossa região, mais ou menos, a gente sabe, né? Eu moro em Rio Branco do Sul. Então, em Rio Branco do Sul tem um valor diferente, não tem, da passagem? R$5,75. É. E o tempo de viagem é 45 minutos. Olha, eu já fui para Rio Branco do Sul porque eu tenho parentes que moram lá. Então, eu saí de Colombo e fui de ônibus até Rio Branco do Sul. É bem longe, uma viagem bem longa. Mas eu sei mesmo que em Tamandaré também, aí, que é bem pertinho de Rio Branco. Em Almirante Tamandaré também é um preço diferente. E varia de lugar para lugar. De município para município. Umas outras perguntas, se alguém quiser ler para a gente. Onde posso encontrar um mapa com as rotas de ônibus? Muito bem. Ó, teve o cuidado ali de pronunciar o O ao invés do U. Parabéns, Gabriela, isso aí. Obrigada. Mais alguém, pessoal? Eu, onde posso encontrar um mapa com as rotas de ônibus? Show. Próxima. Onde posso encontrar os horários de ônibus? Maravilha. Essa também, gostaria de compartilhar com vocês, para quem for daqui de Curitiba. Existe um site, depois eu vou mandar ali para vocês no chat. Ah, maravilha. Que tem todos os horários de ônibus de todas as linhas. Então, assim, se você algum dia precisar sair de casa, mas não quiser ficar esperando o ônibus lá, ou qualquer coisa assim, vocês conseguem consultar os horários que ele vai sair dali para você se preparar. e tudo mais. Ah, criança. Tá aprendendo também, Eric. Tenho quatro crianças. Tá ensinando português para eles também. Olha, fala mais que eu. Ah, sim, é. Mais alguém, pessoal? A próxima? A ônibus no sábado e domingo? Muito bem. O A, gente, assim, talvez possa ser uma curiosidade. A, do verbo haver, de ter. Então, como se fosse tem ônibus nos sábados e domingos, é a mesma coisa de há, tá bem? Então, há ônibus nos sábados e domingos, mesma coisa de tem ônibus nos sábados e domingos. Você pode usar da mesma forma que é a mesma pergunta, tá bem? Alguém quer ler essa dica aqui pra gente? Opa! Eu! Vamos lá. A dica. Sempre esperar os passageiros desembarcarem para poder nos embarcar. Tá no espanhol. É o mesmo. Acho que é o mesmo, certo? Sim. Tá certo? Sim. Isso mesmo. Essa é uma coisa muito importante aqui em Curitiba. As pessoas realmente seguem isso. Sei que em outras cidades talvez não tenham muito essa organização. Mas é muito importante, né, gente, que a gente primeiro espere que as pessoas desçam do ônibus para que a gente possa entrar neles, porque senão fica aquele empurra-empurra ali e ninguém sai do lugar. Então, antes de entrar no ônibus, esperar todo mundo desembarcar, ou enfim, as pessoas que estão ali para desembarcar, para que depois a gente entre, depois que liberar aquele espaço ali, digamos assim. Posso fazer outra pergunta? Claro, por favor. Aqui no link que a professora Williane enviou para o formulário de presença, quando eu dou clique nele,
ele não me dá a oportunidade de preencher. Parece que fosse um documento PDF e não um documento editável. Não posso colocar meu nome. Ah, é porque eu mandei... O primeiro link que eu mandei foi sobre as cédulas do dinheiro, do real lá. É um PDF mesmo, que tá, é uma cartilha que estava explicando sobre a nota do real. O segundo que eu mandei foi dos horários de ônibus. E o terceiro foi do formulário de presença. Ah, nós só temos dois. Nós temos três aqui. Eu não vi mais. Não sei se você enviou outro em alguma oportunidade. Mas eu vou mandar de novo, então, o do horário de ônibus aqui para vocês. Graças. Obrigado. Certo. Então, essas são algumas placas que vocês podem ver aqui. Enfim, não são as placas de trânsito, de transporte, de direção aqui no Brasil. Eu acredito que não seja muito diferente dos outros lugares. Então, a gente só vai passar mesmo para que não para rever isso, mas não precisamos focar tanto, talvez. Vire à esquerda tem essa representatividade, vire à direita, curva acentuada à esquerda. Vocês sabem o que significa acentuada, o que quer dizer acentuada nessa frase aqui? Não. Como é acentuada? Sim, curva acentuada à esquerda. Quer dizer que é uma curva muito íngreme. Queria usar uma palavra pior ainda. Uma curva... Forte. Isso. Fechada. Uma curva bem fechada. Exatamente. Sabe? Então, uma curva acentuada à esquerda quer dizer que você vai fazer... Para você tomar um pouco mais de cuidado, se você estiver na direção, que vai ser uma curva bem assim, sabe? Então, isso que quer dizer. Acentuada, sabe quando a gente falou na aula passada dos acentos? Sabe? Quando, por exemplo, quando tem um acento numa letra, quer dizer que a entonação daquela letra é maior. Lembram disso? Então, tem o mesmo sentido ali, uma curva acentuada. Então, quer dizer que é uma curva um pouco mais forte, uma curva maior ali, sabe? Tem uma entonação maior naquela curva, digamos assim. Então, é isso que quer dizer uma curva acentuada à esquerda. Ou à direita, enfim. Retorno à esquerda, quer dizer isso aqui, quer dizer que você pode fazer o retorno. Retorno à direita, que você pode fazer o retorno à direita. Rotatória, eu sei que tem uma palavra diferente no espanhol e eu não me lembro agora, mas quer dizer que você tem aquele círculo ali onde você faz a rotatória para entrar em uma outra rua, enfim, algo assim. Tá bem? Mão dupla, quer dizer que você pode ir e vir. Aqui em Curitiba tem algumas avenidas que são de mão dupla. Então, quando você vê essa placa aqui, quer dizer que aquela avenida tem uma mão que vai e tem uma outra mão que vem. Eu acabo ressaltando um pouquinho, porque a maioria das avenidas aqui em Curitiba, ou das ruas, uma só vai, e aí aquela rua inteira só vai, e aí você precisa dar uma volta lá, e a outra de lá só vem. Então, quando tem essa placa aqui, quer dizer que naquela mesma avenida, um lado vai e o outro lado vem. Tá bem? Professor, se eu perguntasse para o senhor, qualquer direção, imagine que eu pergunte qualquer direção, eu diria assim, você está na rua, e eu disse para você, oi moço, bom dia, você sabe onde fica a farmácia Rondubária? Como você vai responder ou como você pode dar uma direção? Que eu não sei falar, não sei como explicar uma direção. Certo, mas sei, mas não sei como falar isso. Claro, perfeito. Olha, essa pergunta da Joselinha é excelente, gente, porque é muito comum que a gente, ainda mais num lugar novo, que a gente tenha que saber onde fica tal coisa, onde que eu encontro o supermercado, onde que tem um hospital, enfim. É comum que as pessoas respondam para você da seguinte forma. Olha, Joseline, Eric, Yusmila, vai reto toda a vida. reto quer dizer, eu não sei como que
Isso seria em português, mas vai direto, sabe? Vai reto? É em frente, né? Isso, é em frente. Vai em frente, siga em frente. Ou então, vire... por exemplo, estamos numa região aqui, numa avenida, por exemplo. E você precisa chegar num supermercado específico que fica um pouco para lá, assim, para a direita. Então, se a Joseline me pergunta, como que eu chego em tal supermercado? É comum que as pessoas respondam, olha, Joseline, vai reto aqui. Quando você chegar numa farmácia, você vira à direita, sabe? E virando à direita, você vai encontrar tal coisa e ali do lado ou na esquina, aqui no Brasil é muito comum que a gente utilize também esquina. Não sei como, deixa eu pesquisar aqui como que é, que seria no espanhol, para vocês terem um embasamento. Esquina eu acredito que é a mesma coisa em espanhol. Vocês conhecem essa palavra? Sim. Então, a gente usa muito isso. Na esquina tem um supermercado chamado, ou uma casa vermelha. Na esquina você vai encontrar uma casa vermelha, aí você vira à direita e vai reto. Essas normalmente são as formas que as pessoas utilizam de representar a direção aqui. Você quer complementar, William, com talvez alguma coisa que eu talvez esteja esquecendo de direção, alguma coisa assim? É que às vezes se a pessoa sabe o nome da rua, por exemplo, que em cada rua, na esquina da rua, sempre tem uma placa escrito o nome da rua, né? Então, normalmente, se a pessoa sabe o nome da rua, ela vai falar, por exemplo, você segue essa rua em frente, quando você chegar na esquina da rua tal, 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 você vira à esquerda, ou você vira à direita, e aí lá está a farmácia que você quer achar, ou o mercado, esse tipo de coisa. Isso. Mas igual o Luiz falou, sempre tem, a gente sempre dá uma dica de, tem uma casa vermelha, ou tem, sei lá, alguma coisa que tem na rua que a gente dá de referência para a pessoa. Outra coisa que as pessoas também utilizam como referência para indicar direção é quadras. Então, por exemplo, de uma rua, eu vou tentar desenhar aqui, gente, eu sou péssimo com isso, tá? Então, assim, não me julguem. É isso mesmo em espanhol, não tem que se preocupar tanto. É uma quadra, duas quadras. Maravilha. Show. Então, basicamente, a gente usa muito isso aqui também. Então, por exemplo, Joseline, três quadras para frente, você vira à direita. Ou então, vira à esquerda, aí você vai andar duas quadras, e aí você vai encontrar a sua farmácia. Então, quadras, esquina, ruas. É muito comum que algumas regiões do Brasil também se fala em quarteirões para quadra. Tá bem? Então, por exemplo, há duas quadras para frente, algumas regiões pode ser que seja dito há dois quarteirões para frente, você vai encontrar tal coisa. Então, esse também é um sentido de direção que pode ser, que a gente usa bastante aqui. Como se escreve, professor? Quarteirão? Quarteirão. Pode escrever no chat, que eu estou sem o chat. Aham. Tem aqui. Para saber. Quarteirão. Essa era a minha dúvida, porque eu não sabia se era quadra como em espanhol, aqui pergunta muito para mim, não pergunta mais ninguém. Só quando ando na rua, pergunta para mim, eu fico assim confusa, porque eu não sabia que era quadra, que também se falava aqui. Sim, ou se a pessoa não entender por quadra, por quarteirão, com certeza ela vai entender, mas acredito que quadra é muito utilizada aqui e as pessoas entendem sim. Pode usar dessa forma. Mais alguma dúvida? O que significa para você zona? Porque uma vez zona. A zona. Muito bem. Aqui no Brasil, a gente divide as regiões. Então, assim, zona basicamente é região. Sabe? Então, por exemplo, a zona sul. A zona sul quer dizer a região sul. Sabe? Ficou confuso? Qualquer coisa eu procuro um outro exemplo. Mas, basicamente, é isso. A região de uma determinada cidade pode ser dita como zona. Então, assim, fica na zona leste, ou fica na zona sul, enfim,
quer dizer que a região leste daquela cidade, ou a região sul daquela cidade, e assim por diante. Tá bom. Acho que em São Paulo é bem utilizado, né, as zonas. Eu acho que aqui em Curitiba a gente não usa muito, sim, essa diferenciação de zona, tal, tal, tal. A gente fala mais o nome das regiões mesmo, né? Tipo, ai, Colombo, São José, Pinhais, Curitiba, centro de Curitiba. As zonas, quando a gente divide as zonas, é nessa forma que a gente divide. Em São Paulo, eu sei que eles dividem bastante em zona sul, zona norte, zona leste, zona oeste. Eu conheço três cidades só que utilizam zona mesmo, que é São Paulo, Rio de Janeiro e Porto Alegre. Essas três cidades utilizam por zona, por região, né? Aqui em Curitiba, como o Guilherme colocou, a gente não usa muito, não. Aqui a gente fala mais o nome do bairro mesmo. Lá no Portão, lá no Cabral, lá no Santa Cândida, no Campo Comprido. A gente não... deixa de ser uma zona, né? Não, é claro, também uma zona, só que a gente só não diz zona tal. A gente fala o nome diretamente. Não tem outro significado a palavra zona? Olha, no português tem um outro significado que não é muito utilizado. Assim, na verdade, não sei, né, gente? Zona em português também pode ser quando. Enfim. Bagunça. Oi? Bagunça. Exato, exatamente. Bagunça, por exemplo, fez uma zona. Sabe? Tipo, tá uma zona isso aqui. Uma área. Sabe? Uma área, um espaço. Zona. Sim. Uma área, um espaço, zona. É que, ó, tem dois significados zona. Um dos significados de zona é o que a gente explicou aqui. Quando a gente divide um espaço em zonas, que é igual a gente falou. Zona norte, zona sul, zona leste... Esse é o significado de zona, eu acho que é o significado formal de zona, que é dividir um espaço. Mas existe o significado que é o informal, que é o que às vezes as pessoas usam para se dirigir às coisas, ok? Que é zona no sentido de bagunça. Por exemplo, se a minha mãe entrar aqui no meu quarto agora e tiver todo bagunçado, ela vai falar, Williane, que zona é essa? Ou seja, ela vai estar querendo falar, Williane, que bagunça é essa? Você pode responder a sua mãe, essa é uma zona de guerra. Sim. Ótimo. Aí eu vou estar quase que misturando os dois significados, o formal com o informal, né? Porque no sentido que a minha mãe perguntou, ela estava se referindo à minha bagunça. E no sentido que eu respondi, responde também, está correto. Igual ele falou, zona de guerra. Quando eu falo zona de guerra, eu estou me referindo ao espaço, ao território em que está ocorrendo uma guerra. Então, eu estou me referindo ao sentido formal da palavra zona. Mas, quando eu falo de zona, ai, que bagunça, ou que seja, ai, por exemplo, meu guarda-roupa está uma zona. O meu guarda-roupa está bagunçado. É isso que eu quero dizer. Tem também, né, uma outra forma que às vezes as pessoas falam de zona, que eu acho que é ainda mais informal. Que, por exemplo, zona também pode se referir a festas. Festas que são dadas muito tarde da noite, que fazem muito barulho, etc. Que as pessoas... É um termo que o brasileiro usa, que é falar vou para a zona. Quando um brasileiro fala vou para a zona, ele está falando que ele vai para a balada. Ok? Que ele vai lá dançar e enfim. Que também, e esse é um termo daí que as pessoas usam, tá? Vou para a zona. Que daí estará se referindo à balada. Então, são três significados diferentes para zona. Mas o mais comum mesmo, que você mais vai ouvir, é zona de região, de espaço, de local, ou zona de bagunça mesmo. Isso é muito bem colocado, porque às vezes a gente esquece desse zona de bagunça, mas é muito utilizado aqui no Brasil. Muito utilizado mesmo. É porque eu acho que a gente já naturalizou tanto, né? Que daí a gente nem percebe que tem essa diferença. É isso. Mas é. Mais alguma dúvida, pessoal? Obrigada. Imagina. De nada. Ó, tem tarefinha de casa. Na confusão, assim, né? Oi? É,
Assim, imagina, é como dizer sem problema, algo assim. Quando você fala, eu falo assim, obrigado, e você responde, imagina, o que significa isso? Não entendemos. Não entendemos isso, não. Desculpa. Imagina quer dizer por nada, sabe? É. Tipo, imagina, não tem de quê, sabe? Tipo. Imagina mesmo que de nada. Quando a gente fala imagina, é a mesma coisa que de nada. Sabe, mas você escreve. Você escreve de mesmo jeito quando você fala, oh, imagina que você está em uma praia. Você manda o sol, é o mesmo imagina? Escreve da mesma forma. É o mesmo imagina. Desculpa. Quer dizer, assim, no sentido literal, quando uma pessoa quer dizer imagina, por exemplo, você me diz obrigado. Eu falo, imagina, não tem porquê, não foi nada, sabe? Imagina, não tem porquê dizer obrigado, não, foi um prazer responder isso, ou sei lá, sabe? Não foi incômodo, é isso que quer dizer. De nada. Imagina, não tem, sabe? Mais ou menos isso. Também aqui em Acre, eles falam assim, pois não. Então, eu fico assim como que será negativo ou positivo, porque... Pois não. É positivo. É positivo. Quando alguém... Também falam que isso, né? Podem falar. Alguém fala obrigado, eles falam que isso. Ou por nada, pois não, imagina. Mas é tudo positivo, tá? É tudo positivo. É muito comum que alguém pergunte para você também. Por exemplo, se você chega para alguém e fala bem assim, sei lá, a Joseline chega para a Yusmila e fala, Yusmila, você pode me tirar uma dúvida? Aí os Mila fala, pois não. Não quer dizer que ela está negando a tirar a sua dúvida, tá? Quer dizer, claro, pois não, pode falar, sabe? Então, tem algumas coisinhas assim que confundem mesmo, porque o não é uma palavra muito forte, né? Mas ele nem sempre quer dizer no sentido literal. Se tiver alguma coisa acompanhada ali, é bom a gente prestar atenção um pouquinho, porque pode ser uma proatividade da pessoa ou a pessoa está muito aberta a responder a sua pergunta. Pois não é totalmente aberto. Quando alguém fala pois não, é que ela está extremamente disposta. Então, sim, exatamente. É super positivo. Mais ou menos. Olha, eu vou mandar coisas... aqui para vocês no chat a tarefa, tá? Isso. Tá, tipo, tem muitas coisas. Eu não lembro, porque são muitas coisas. Entendi, também a palavra tomara. Tomara que você está X coisa assim. Tomara e verbo tomar e disse tomar e a vez. Mas depois indaguei isso porque que era de tomara. Tomara que você tomara que você estude amanhã. Tomara é um desejo que a pessoa... Assim, tomara que você consiga... aquele trabalho, sabe? Tipo, eu desejo que você consiga aquele trabalho. Sabe? Esse tomar em espanhol fica assim como que ojalá que você, ojalá que usted salga bien en la prueba mañana. Esse é como ojalá em espanhol, como algo como um desejo. Pero fica ojalá. Entendi. No espanhol, você quer dizer que no espanhol tem um outro... seria de outra forma, isso? Ou que tomara tem um significado em espanhol? Não entendi isso, perdão. Tomara em espanhol é tomar. Pero tomara... sim. El sinônimo, ou o que quer dizer tomar em espanhol, é ojalá. E em espanhol se habla muito ojalá, ojalá, ojalá. Todo é ojalá, entendi. Ojalá. Não, no português nós temos também essa palavra aí, só que nós dizemos oxalá. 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 Oxalá que você consiga um emprego. Espero que você consiga um emprego. É a mesma coisa. Desejo que você consiga um emprego ou tomara que você consiga um emprego. Então, é o mesmo sentido da frase. Tomara é mais usado, assim. Desejo mesmo. Aqui, oxalá, quase ninguém usa. Não, muito difícil. Nunca vi, pelo menos, em uma conversa. Eu só vi escrito essa palavra sempre, assim, mas aí... por exemplo, na Bíblia, escrito essa palavra. Mas na fala, as pessoas não costumam falar, assim, oxalá. É muito provável que...
E é muito fiquei provável sabendo. Fiquei sabendo tal coisa. Também, el verbo de ficar fica muitas coisas. Fiquei sabendo tal coisa. O sea, fiquei sabendo. Falamos tudo isso desse jeito. Assim. Bom, gente, eu vou trabalhar, tá bom? Tá bem, Mirtha. Tá bom. Tá bom, você tchau. Você assinou o formulário, Mirtha? Como? Abi? Fala. Você assinou o formulário de presença? Sim, já assinei. Já tá bom. Okay. Tá bom? Tá bom. Bom trabalho, tá, Mirtha. Bom trabalho. Tá. Foi isso. Yosen, você pode repetir? Ah, eles falam aqui assim, quando eu escuto, dizem, ah, fiquei sabendo tal coisa. Fiquei sabendo. Como de enterar-se. Como de saber alguma coisa, eles falam muito de fiquei sabendo. Como fez alguma coisa. Normalmente isso aí é usado quando alguém traz uma fofoca pra gente. Fiquei sabendo. Uma fofoca. É, quando alguém sabe, por exemplo... O Luiz hoje comprou uma caneta lá na feirinha. Aí eu chego pra você e vou contar essa história pra você. Aí eu falo, nossa, eu fiquei sabendo que o Luiz foi lá e comprou uma caneta na feirinha. E aí você, ah, é mesmo? E aí vocês começam a falar disso. Normalmente, quando uma pessoa vem e fala, fiquei sabendo de tal coisa, essa pessoa tá vindo contar alguma coisa pra você, tá? Então, pra você dar continuidade a essa conversa, você pode falar sobre aquele assunto. Por exemplo... falar sobre o Luiz, falar sobre por que será que o Luiz comprou essa caneta ou alguma coisa assim, sabe? Quando alguém vem falar alguma coisa que ficou sabendo, ela tá te contando uma história ou te contando alguma coisa que aconteceu recentemente para vocês desenvolverem uma conversa sobre isso. Acho que é mais ou menos isso, né, Luiz? É mesmo, sumando na palavra o... É mesmo? Como quando... Exato. Mas tá correto o que você falou. É isso aí. É muito legal, gente, quando vocês trazem essas coisas do dia a dia, sabe? Essas coisas, essas dúvidas que, sei lá, numa conversação, alguém chegou para vocês e falou tal coisa, e vocês ficaram com dúvida. Pode trazer isso pra gente, porque para mim, pra Williane, é coisa do dia a dia. Para vocês pode ser uma coisa nova. Então, é muito importante que vocês tragam essas coisas, porque, como eu disse, é legal quando isso aqui vira uma roda de conversa, porque é conversando que a gente aprende o idioma melhor. Então, tragam as dúvidas que vocês tiverem, as curiosidades que vocês passarem aí no dia a dia de vocês como falantes da língua portuguesa. E é muito legal isso, descontrai um pouco a nossa conversa aqui, as nossas aulas. É verdade, é muito interessante mesmo. Folgado, o que significa? Como? Oi? Falam assim, não, que essa pessoa é muito folgada. Folgada. Ou ele é muito folgado. O que significa isso? Olha, folgado quer dizer que essa pessoa, ela não ajuda em nada, sabe? Por exemplo... Preguiçoso. Isso, preguiçoso, sabe? Tipo, um exemplo... Eu e a Williane trabalhamos muito bem juntos. Mas suponhamos que eu esteja trabalhando sozinho aqui. E aí eu falo, poxa, a Williane é folgada. Ela não está ajudando, sabe? Tipo, ela não está fazendo nada. Então, assim, uma pessoa folgada quer dizer que é uma pessoa que não ajuda, que é preguiçosa, que não, basicamente não ajuda, sabe? Acho que eu vou ver se eu encontro um significado que vocês usam isso no espanhol, porque eu acho importante a gente ter essas comparações. Sim. Será que uma pessoa maragana, será? Perezosa. Sabe? É uma pessoa folgada. Em espanhol é flojo. É, floja. Flojo ou floja. Entendi. Então, basicamente é isso. É folgada, sabe? Perezosa, eu acredito que é mais voltado a preguiçoso, né? No espanhol. Isso significaria preguiçoso, eu acho. Mas... E o que significa safado? Como em espanhol. Como? Perdão, qual é a palavra? Safado. Safado. Bom, tem alguns significados essa palavra.
tem o significado do, por exemplo, que criança safada? Quer dizer que é uma criança muito esperta, sabe? Uma criança muito ligeira, muito assim. Mas também, gente, tem essa palavra, a gente tem que tomar cuidado, porque é uma palavra que tem, tem alguns significados, como eu coloquei, e são significados muito opostos um do outro. Então, ao mesmo tempo que quer dizer que é uma pessoa muito ligeira, muito esperta, pode querer dizer ter um cunho sexual, essa palavra. Então, a gente tem que tomar um pouco cuidado, porque se a gente fala para qualquer pessoa, uma pessoa que a gente não tem intimidade, que a gente não tem muita proximidade, que é uma pessoa safada, possivelmente essa pessoa vai entender isso de uma forma muito ruim. Então, a gente tem que tomar cuidado com quem que a gente fala isso. Normalmente a gente utiliza para pessoas que a gente já tem uma intimidade, que a gente já tem uma abertura, digamos assim, porque também pode levar para um cunho mais sexual, sabe? Safado também pode, nesse sentido que o Luiz falou, de ter um cunho sexual, pode ser também, algumas pessoas falam que uma pessoa é sem vergonha. Porque é a mesma coisa. Uma pessoa safada é uma pessoa, digamos, sem vergonha. No sentido de que essa pessoa, num sentido sexual, num cunho sexual, essa pessoa não tem vergonha de, por exemplo, expor coisas que normalmente não... As pessoas normalmente não falam, assim, em público, abertamente, sabe? Ou esse tipo de coisa, sabe? Então, uma pessoa sem vergonha, que também as pessoas usam. Safado, nesse sentido que o Luiz falou, é o mesmo que dizer que uma pessoa é sem vergonha. Entendi. Essa é que eu ouvi essa palavra. O tempo todo estou ouvindo no jornal. Eu acho que é Record TV. Ela fala, o safado, ele é safado. Isso. Porque faz coisas ruins. Entendo. Alguns jornais, isso é uma forma totalmente informal, tá? Entendam que é uma forma totalmente informal de dizer que, por exemplo, usando o exemplo que o Eric trouxe aí agora. Ah, eu vi no jornal que o jornalista lá estava falando de um rapaz que foi preso porque roubou uma senhorinha, uma mulher de idade. Vamos colocar um exemplo, tá, gente? Então ele vai falar, esse safado fez isso e tal coisa, e tal coisa, e tal coisa. Quer dizer que ele é uma pessoa, sabe? Eu não dei um exemplo assim. É uma pessoa sem vergonha, uma pessoa sem ética, sabe? Uma pessoa que não é correta na sociedade. Esse safado, esse é um palavrão nesse caso, sabe? Então, realmente tem alguns significados. Normalmente são significados pejorativos. Pejorativos é uma palavra um pouco difícil, mas assim, são significados ruins, sabe? Sim, você conhece Marcão do Povo, apresentador do jornal? Marcão do Não Povo? Conheço. Mas eu imagino qual tipo de jornal que é, mais ou menos. É de Rio, Rio de Janeiro. É no Rio de Janeiro. Não, perdão, pode falar, Eliane. Pode continuar. No Rio de Janeiro, eles usam muito essas expressões assim, safado, enfim. Nas demais regiões do Brasil, não é tão habitual assim. É de se entender, né? Porque a gente, enfim, conhece, a gente ouve também, assiste esses jornais, enfim, as pessoas falam. Então... Mas aqui em Curitiba, por exemplo, Eric, se você chega e fala um rapaz safado ali, vi ele, pegou o celular e saiu correndo. As pessoas vão achar que você é carioca. As pessoas vão achar que você é do Rio de Janeiro, porque é mais comum que eles usem esses termos de safado, não sei o quê, para isso. Mas aqui em Curitiba, se você fala safado, quer dizer que... Mais para aquele cunho sexual mesmo, sabe? Do tipo, safado, sabe? Alguma coisa assim. Mas tem No geral,
Safado é para exatamente definir uma pessoa que não tem vergonha de exibir os seus atos. Em Curitiba, então, nós iremos usar safado para designar uma pessoa que não tem vergonha de exibir sua, sei lá, sua sexualidade ou nesse sentido sexual. Como você está no Rio de Janeiro, vocês vão usar safado para aquele que não tem vergonha de ser ladrão, aquele que não tem vergonha de cometer atos sem ética, ok? Perfeito. Igual você falou, Eric, do Marcão do Povo, é porque em cada estado é diferente, sabe, as transmissões. Porque, por exemplo, o Marcão do Povo, ele vai passar as notícias específicas do Rio de Janeiro. Sim. Aqui no Paraná, nós temos as notícias específicas do Paraná. Então, aí é outro apresentador. Então, nós não conhecemos o Marcão do Povo. Entendi. Tá bom. Obrigado. Imagina. De nada. Vou começar a trocar o imagina pelo de nada. Você conhece Silvio Santos ou não conhece? Sim. Esse é mais popular, certo? Sim, esse ele passa no Brasil inteiro. Ok, entendi. Mais alguma coisa, gente? Vocês queiram compartilhar com a gente? Bom, nossa aula também já está quase finalizando. Então, tem essa tarefinha aqui, essa atividade para casa. A Williane colocou ali no chat para vocês ou já o formulário de presença para vocês preencherem, não esqueçam. E tem também a atividade que é para ser feita, tá bem? Então, assim, enviem depois a atividade lá pelo endereço de e-mail que vocês conhecem. Eu vou escrever aqui para vocês o e-mail. E também, precisam. Gente, às 11 agora vai começar a conversação, sabe? Então, se vocês quiserem entrar a partir das 11, é no mesmo link aqui que a gente está agora. Então, até se vocês quiserem participar, é só vocês não saírem aqui da aula, que daí a gente tem um período de conversação, que é das 11 ao meio-dia, né? E é ótimo para exatamente o que a gente está fazendo aqui agora. Tudo, sempre quando vocês quiserem tirar dúvidas, esse tipo de coisa. Normalmente, nesse momento, das 11 ao meio-dia, a gente vai abordar um tema específico também, normalmente relacionado à cultura, etc. Hoje, por exemplo, é o Dia dos Namorados, não sei se vocês sabem, mas é comemorado no Brasil o Dia dos Namorados. Então, a gente aborda temas assim, da cultura do Brasil, e enfim, a gente gosta também de ouvir muito vocês falarem sobre a cultura de vocês. É sempre bem divertido, né, que a gente conversa bastante, e sempre tirando dúvidas que vocês tenham. Então, se vocês quiserem participar, vai ser das 11 ao meio-dia, tá? Nesse mesmo link da aula que vocês entraram nessa aula aqui. Tá bem? É isso, pessoal. Muito obrigado pela presença de vocês. Fico muito feliz por rever muitos de vocês aqui. A semana passada foi a primeira vez que eu participei. E fico muito feliz de reencontrá-los novamente, de saber que vocês estão aqui sempre. É um prazer muito grande compartilhar esse momento com vocês, compartilhar um pouco do nosso idioma e do quão interessado que vocês são. E muito obrigado mesmo por terem vindo e a gente se vê na semana que vem novamente. Eu vou ficar um pouquinho ali para aula de conversação com vocês hoje. Eu também vou ficar. Na semana passada eu não pude, mas eu gostei muito dessa nossa conversa aqui e eu quero prolongar ela. Então, se vocês quiserem continuar aí, vai ser um prazer para a gente bater um papo. Para quem não sabe, bater um papo é continuar, é conversar. Tá bem? Então, Pode falar. Eu gosto muito de dar essas aulas. Eu fico tão feliz quando eu vejo a carinha de vocês. A Yusmila, que eu sempre vejo aqui. A Yoselin, sempre participando. Obrigada. Outros nomes aqui também, a Dayana, eu sempre vejo aqui, a Jennifer, a Cruz. Então, é sempre muito feliz, sabe, ver vocês sempre aqui, sempre participando. É uma satisfação muito grande que a gente tem. É verdade, gente. Muito mesmo. Vocês não têm ideia. Então, assim, sempre participem, porque eu fico muito feliz. Sim. Muito obrigada a vocês. Nós que agradecemos. Tá, eu gostaria muito de ficar
para a parte da conversa, mas agora eu vou ter que fazer o almoço para minhas crianças, porque minha esposa está trabalhando e eu tenho que fazer essa parte agora. E depois tenho que ir a limpar a capela e a fazer algumas outras coisas na rua. Eu acho que não vou poder estar ali, mas algumas vezes eu fico, mas hoje eu não posso. Mas muito obrigado pela invitação. Imagina! Bom final de semana para vocês, então, pessoal. Feliz Dia dos Namorados para quem tem namorado e namorada. Aproveitem o dia. Muito obrigado. É isso. Tchau. Obrigado. Tchau, gente. Para quem for ficar, então, até daqui a pouco para quem for ficar. E até semana que vem para quem for sair. Ok, obrigado. Tchau. De nada. Obrigada. Bom fim de semana. Bom fim de semana. Bom final de semana.